seguir, notícias urgentes no jornal de Ponyville. Muitos cidadãos têm relatado sobre um pônei não identificado que anda roubando seus bens. E esses relatos estão ficando cada dia mais frequentes, pois aparentemente a polícia ainda não conseguiu pegar o tal ladrão. E se você for uma dessas vítimas que teve o seu bem precioso roubado, é só ir na delegacia de polícia de Ponyville, pois lá eles vão fazer o melhor possível só para te devolver o seu pertence. Calma, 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 gente, eu já tô aqui. Deixa eu adivinhar, o ladrão de Ponyville atacou de novo, né? O que ele roubou dessa vez? Ele roubou o meu relógio de pulso, ele roubou meu colar e a minha tiara. Ok, ok. Se puder esperar, eu vou lá preencher a ficha. Como assim preencher a ficha? É, sim, isso que temos que fazer para pegarmos logo esse ladrão. É que queremos justiça agora! É, pois já tem quase uma semana que esse ladrão está roubando nossas coisas e vocês não fazem nada. Que providências vão tomar, hein? Ah, eu não sei, mas se vocês esperarem... Eu tive uma ideia! Ai, como é que eu não pensei nisso antes? Vamos ver... Vamos ver... Pronto, faça silêncio, está ligando. Tudo bem, eu atendo. Ai, nossa... É, alô, você está ligando para o Serviço de Detetives de Ponyville. Aqui quem está falando é Moonflower, o que deseja? É, boa tarde, aqui é o Dr. Reeves do Departamento de Polícia de Ponyville. Eu sei que já faz muito tempo que eu não dou nenhum caso pra vocês resolverem, mas a situação aqui já está ficando complicada. É que tem um tal de ladrão de Ponyville que anda roubando os pertences das pessoas, só que a polícia não consegue fazer nada pra prender esse cara. E como vocês são detetives profissionais, eu acho que vocês conseguem lidar com esse caso. Não precisa falar mais nada, estaremos aí às 3 em ponto. Meninas, vocês não vão acreditar. Depois de quase 5 meses, finalmente temos um novo caso para resolver. Sério? Sim, e desta vez, teremos que lidar com um bandido que anda roubando as coisas das pessoas. E o que estamos esperando? Vamos logo. Ai, cadê elas? Cadê elas? Ai, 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 ai. Será que elas vão vir mesmo? Não precise mais se preocupar, Dr. Reeves. Pois as detetives já chegaram. Ai, graças a Celestia. Então, o que vocês pretendem fazer para prender logo este ladrão? Calma aí, as coisas não funcionam tão rápido assim. É, primeiro precisamos entrevistar as vítimas. Por acaso você tem uma lista ou alguma coisa assim de quem foi roubado? Ah, sim, espera. Aqui está a lista. No total são 24 pessoas. Uau, é um número um pouquinho maior do que eu imaginava. Mas tudo bem, nada que nós não conseguimos resolver. Então, vamos logo, meninas. Certo, capitã. Me esperem. É, com licença, senhora. Gostaríamos de te fazer algumas perguntas. Hã? Ah, vocês são aquelas detetives, não são? Então você nos conhece? Sim, eu conheço. Mas o que aconteceu? Vocês ficaram um tempão sem resolver nenhum caso. É, o nosso negócio ficou meio parado. Ah, esse não é o caso. Então, soubemos que a senhora foi vítima de um roubo. Poderia nos explicar como o roubo aconteceu e o que roubaram de você? Ah, sim. Bem, era uma bolsa rosa, uma bolsa de mão. E da última vez que eu vi ela, eu tava ali naquela esquina perto daquela casa abandonada, sabe? Daí esse tal ladrão foi lá e tomou minha bolsa de mim, mas foi tão rápido que eu nem consegui ver o rosto dele. Ou dela, não sei. Ok, muito interessante. Bom, obrigada pela sua informação. Vamos, meninas. Tchauzinho, senhora. Ai, era a tiara mais linda que eu já vi em toda a minha vida. Ela era laranja e ela tinha diamantes bem pequenininhos em cima. E a última vez que eu vi ela é quando eu tava sentada lá no banco da sorveteria perto da casa abandonada. Suspeito, mas bem intrigante. Pelo que eu me lembro, eu tava ali de boa passeando numa colina, só que aí começou a ficar meio nublado. Daí eu resolvi pegar meu guarda-chuva caso chovesse.
Daí eu fui lá e resolvi sentar na grama. Daí eu tinha deixado o meu guarda-chuva do meu lado. Só que aí eu acabei me distraindo, olhei pro lado e quando eu vi o meu guarda-chuva não tava mais lá. A única coisa que eu vi era um pônei esquisito, mascarado. E ele saiu correndo tão rápido que nem deu tempo de pegar ele. E pra que direção ele foi? Ele foi pra direção daquele campinho que tem aquela casa abandonada, sabe? Bem, é que eu tava fazendo a minha corrida matinal, como sempre, naquele campinho perto da casa abandonada. Só que aí eu sem querer deixei o meu relógio de pulso cair no chão. E aí num piscar de olhos o ladrão foi lá e pegou meu relógio, nem deu tempo pra eu me abaixar e pegar. Já estou começando a perceber um padrão nessas histórias. Bem, tudo começou quando eu fui visitar minha amiga no trabalho dela. Até aí tudo normal. Eu fui lá, deixei a minha bolsa no cabideiro da recepção e a gente começou a conversar. Só que aí eu comecei a alguns barulhos estranhos. Daí quando eu fui ver, o ladrão estava fuçando na minha bolsa. Mas antes de eu conseguir ver o rosto dele, ele saiu correndo. E quando eu fui ver, ele tinha roubado meu colar. E é só isso? Sim. Ai, droga! Porque em todas as histórias que a gente escutou até agora, aconteceram perto daquela casa abandonada. Só que com essa aí, não leva a gente pra lugar nenhum. Ah, você me fez lembrar. O trabalho da minha amiga fica a menos de 1 quilômetro da casa abandonada. Meninas, vocês sabem o que isso significa? Que o ladrão mora na casa abandonada. Então tá, amanhã à noite, às 1 da manhã, vamos lá naquela casa abandonada e vamos pegar aquele ladrão de jeito. Ai, tem que ser a 1 da manhã? É que eu fico meio assustada, principalmente porque a gente entra numa casa abandonada, essas coisas. Ah, tá, se você quiser não precisa entrar. Mas nós vamos pegar esse ladrão de um jeito ou de outro. Então, aqui estamos, a casa abandonada. Vamos logo. Peraí, você não pode entrar assim, sem nenhuma estratégia. Vai que alguém aparece. Ah, é verdade, eu não pensei nisso. Já sei. Você, como tem medo de entrar aqui dentro, você pode ficar aqui fora vendo se ninguém vai entrar. E se aparecer alguém que estiver se aproximando, é só você gritar. Enquanto isso, eu e a Flourishes vamos entrar de fininho na casa. Primeiro vamos verificar se não tem ninguém dentro dela. E aí nós procuramos e vemos onde esse ladrão está escondendo as coisas, ok? Não parece um plano muito seguro, mas eu topo. É, eu também. Então tá, entra depois de mim. Ok, agora é minha vez. Uau, aqui dentro é bem menos assustador do que eu pensei que seria. Peraí, acho que eu vi um interruptor e... Pronto, agora temos luz. Ótimo, agora ficou mais fácil procurar. Eu procuro pra esse lado e você procura pra aquele. Ok. Ué, o que tem atrás dessa porta? Acho que eu vou dar só uma espiadinha. Meu Deus! É pro Jack! É pro Jack, vem cá! O que foi? O que aconteceu? Olha só o que eu achei aqui. Hã? Deixa eu ver. Não acredito! Achamos tudo, literalmente, de uma vez! E veja pelo lado bom. Agora que sabemos onde esse tal ladrão esconde as coisas dele, podemos impedi-lo. E o que estamos fazendo conversando aqui à toa? Vamos levar tudo isso para a população. Ai, não acredito. Muito obrigada por achar a minha tiara. A minha bolsa. Valeu mesmo, gente. O meu relógio. Ai, vocês são os melhores detetives que eu já vi na minha vida. É mesmo, vocês conseguiram achar esse tal ladrão em menos de 2 dias. Ah, gente, não precisa agradecer. É, nós só fizemos o nosso trabalho. E a propósito, se vocês tiverem queixa de algum outro crime, é só chamar a gente que vamos resolver rapidinho. Oh, olá, meninas. Olá, Dr. Ruvis. Veio fazer o que aqui? Ah, nada, só vim agradecer aos seus serviços. Pois se não fosse por vocês, o departamento de polícia ainda estaria cheio de pessoas reclamando. E por isso, daqui em diante, vocês vão resolver todos os crimes que aconteceram em Ponyville. Ah, muito obrigada pelo carinho, só que tem um porém. Ainda não sabemos quem é o ladrão. Se bem que depois que a gente entrou na casa dele e pegou tudo,
os roubos pararam. É, deve estar com medo da gente. Com certeza. Ok. Eu vou voltar pra delegacia. Se precisarem de alguma coisa, é só me chamar. Ok. Bom, acho melhor a gente ir pra casa. Tá quase escurecendo. É, vamos logo. Bom, elas podem ter arruinado meu plano, mas elas nunca vão saber quem era o verdadeiro ladrão, pois elas nem pensariam em desconfiar de uma de suas amigas. Bom, mas agora que aquelas duas praticamente arruinaram meu plano, vou ter que começar um novo. Vou continuar roubando as coisas dos pôneis, mas dessa vez terei mais cuidado. Bonneville, me aguarde.